Tudo bom, pessoal? Aguardando aqui, sexta-feira, a porta abrir para eu cumprir meu compromisso aqui. Vou gravar para vocês, eu selecionei algumas perguntas aqui, tá no meu tablet. Responder para vocês algumas perguntas que eu recebi na caixinha de perguntas do Instagram e eu vou responder aqui para vocês porque eu acho que ela é bem... Elas são meio pessoais, mas são bem interessantes, tá? Então vamos lá. Primeira, qual a principal razão que foi a gota d'água para você sair do Brasil? Poxa, falar isso hoje aqui é complicado, né? Porque muitas pessoas hoje têm essa vontade de simplesmente largar tudo. Eu tava vendo um vídeo de... vários vídeos de diversas pessoas. E muitos falam que a saída pro Brasil é o aeroporto. Caramba, essa camisa hoje tá me pinicando aqui. O que acontece? Nós temos hoje uma situação, as pessoas continuam enxergando o Brasil como uma possibilidade do amanhã, né? É o país do futuro, como eu já falei várias vezes aqui. Futuro que nunca chega, mas é o país do futuro. Hoje nós estamos aí com uma situação política muito caótica, uma situação econômica pior ainda. Nós vemos hoje o agro, que tantas vezes socorreu nossa balança econômica, e o agro sendo... Nossa senhora, eu não acho nem palavra para explicar. Nós vemos aí o protecionismo político de algumas empresas e algumas instituições que têm aí uma partidariedade política, vamos chamar assim. Nós vemos indicações para o Supremo que são meramente políticas. Nós vemos o Brasil aí numa situação muito... Eu acho que foi uma jogada de mestre, né? Da Rússia, China e Irã. Colocar esse conflito com a Venezuela, do nada apareceu um conflito com a Venezuela, né? Onde o Brasil vai ter que escolher que lado que ele tá. Se ele proteger a Venezuela, ele tá protegendo diretamente os interesses de Rússia, China e Irã, que tem inclusive inteligência lá dentro da própria Venezuela. Se ele proteger a Guiana, ele vai estar protegendo os interesses da Estados Unidos e OTAN. E em qualquer um dos dois cenários o Brasil perde. Então eu já vinha falando isso há muito tempo atrás, tô de novo cantando a bola aqui para vocês. E o que fez eu sair do Brasil há tantos anos atrás? Eu podia escolher algumas coisas, né? Eu podia continuar na vida confortável e medíocre que eu tinha no Brasil. E eu falo medíocre, não medíocre no sentido de ser ruim. Era medíocre no sentido de acreditar que um dia as coisas seriam diferentes, né? Meu grande problema foi a segurança pública. Eu já falei aqui para vocês, eu fui sequestrado 3 vezes. Dessas 3, uma eu fui para cativeiro mesmo. Foi uma coisa que me incomodou bastante. O fato de eu sempre andar armado foi algo que me trazia muito mais preocupações e muito mais medo do que conforto. A minha vida era muito preocupada com a integridade física do Rafa, do meu filho, e eu vivia apavorado com relação a isso. E não importava quanto dinheiro eu ganhasse, porque o meu conforto emocional, ele era muito, muito difícil, muito tenso, né? Eu cheguei a fazer uma cirurgia na coluna, porque a musculatura, e eu preciso fazer novamente, porque a musculatura ela estava tão tensa, tão travada em uma época do meu corpo, que ela começou a fazer pressão em uma das vértebras, e essa vértebra começou a fissurar. E eu sabia que depois de algum tempo, isso faz 15 anos, mais ou menos 16 anos, eu sabia que depois de algum tempo eu teria que fazer na vértebra inferior de baixo dela, né? Então agora eu preciso inclusive fazer de novo isso daí. Mas isso veio dessa época de tensão, de preocupação, de tudo mais. Então eu quis sair. A gota d'água para mim no Brasil foi a eleição da Dilma. Eu diria isso para vocês. Nós tivemos dois mandatos de Lula. Estava bem complicado, apesar da economia não estar ruim naquela época, e eu não estava financeiramente ruim, mas a questão da segurança pública estava horrível. E hoje a gente vê o Rio de Janeiro aí como é que tá, logo logo São Paulo também, logo logo, se vocês forem olhar aí, dá uma olhada em Salvador como é que tá, dá uma olhada em Manaus como é que tá, dá uma olhada aí em
em outra, ver Belo Horizonte, como é que tá, né? Minha mãe me fala, assim, minha mãe mora no Sul, ela sempre me fala como tá terrível, ver, dá uma olhada em Porto Alegre, como é que tá a segurança pública. E essa foi a gota d'água para mim. Eu não queria que meus filhos vivessem o caos pior até do que eu mesmo vivi. Vamos lá, segunda. Você tem alguma ligação com a IT, Instituição Toledo de Ensino de Bauru? Eu já falei isso algumas vezes, inclusive escrevi no livro. Eu fui diretor da IT Bauru por 7 anos, 9 anos como membro do conselho. Tenho ligação, meu avô foi o fundador da IT, meu pai, como herdeiro, assumiu ali a diretoria por um tempo, depois a presidência do conselho por mais um tempo. Quando meu pai faleceu, eu entrei como sucessor dele, depois eu fiquei como diretor e membro do conselho por bastante tempo ali também. Hoje eu prefiro não me envolver, porque assunto de família é muito, muito complexo, principalmente a família do meu pai é muito complexa, mas foi uma história da minha vida, né? Faz parte da minha vida isso, fez parte da minha vida isso. Eu cresci dentro de instituição de ensino, então eu sei um pouco sobre essa área, sei mais ou menos como funciona isso daí, e trago aí dentro de mim esse amor que meu pai tinha, que meu avô tinha, que é do ensino, né? De poder lecionar, de poder ensinar e tudo mais. Muitas das aulas que eu dou, inclusive hoje, eu não cobro nada por isso. Eu dou de graça porque eu gosto de fazer aquilo, eu tenho prazer em fazer aquilo. E as pessoas que assistem palestras minhas ou aulas minhas, elas percebem o quanto eu me dou ali naquele momento de coração mesmo. Eu não vejo a hora que eu estou saindo, não vejo quanto tempo está demorando a aula. Se as pessoas entram ali olhando para o horário com compromisso, elas estão ferradas, porque eu vou falar, bater papo, vou trazer informação, vou trazer exemplos, essa era a palavra que eu queria achar. E com certeza absoluta isso acaba agregando demais. Então é uma paixão que eu tenho por eu ter crescido dentro desse meio familiar, né? Meu avô foi um cara que começou do zero, na verdade não foi nem do zero, né? Foi do menos 100, foi para um patamar muito alto, graças a Deus, construiu 22 universidades no país e foi com certeza um pioneiro naquela época. Então para mim foi um momento muito legal da minha vida. Terceira, se a economia do Brasil voltasse a crescer, você voltaria para o Brasil? Voltaria a investir no Brasil? Nossa, essa é uma pergunta muito difícil de dizer para vocês, sabe? Porque assim, o problema do Brasil não é uma questão de economia, né? É uma questão cultural. Eu não acho que eu desde pequeno sempre me questionei, né? Será que eu tô no lugar certo? Porque eu ia para outros lugares, eu viajava para outros lugares. Eu vinha para os Estados Unidos com meus pais, eu ia para a Europa, eu ia para vários outros lugares. E eu me questionava, poxa, mas por que aqui nesse país eu posso andar tranquilo na rua? Por que aqui nesse país eu posso comprar um tênis e não me preocupar que alguém vai me roubar? Na minha época, moleque, né, o que acontecia muito era furto de tênis. Você tava na rua, perdeu, pega, né? Eu tinha um Walkman e eu lembro, eu tava ali no centro de São Paulo, o escritório do meu pai ali era bem no centro de São Paulo, ali na Brigadeiro Luiz Antônio. Eu tava andando ali na Riachuelo, que é ali uma rua perto ali, né, bem quase na esquina ali do escritório do meu pai. O escritório do meu pai era bem do lado da Faculdade de Direito da USP, ele era bem do lado mesmo. Atravessou a rua, o escritório do meu pai, atravessou a rua, era a USP, a São Francisco. Eu tava andando por ali, eu era moleque, devia ter uns 12, 14 anos por aí, e eu tinha acabado de comprar um Walkman com o salário que eu ganhava, porque eu trabalhava ali com meu pai, desde os 13 anos, juntei um dinheiro, comprei um Walkman e tava andando ali. Pegaram meu Walkman com fone de ouvido. Nossa, pra mim aquilo ali foi terrível, porque foi um dinheiro que eu juntei e guardei, né? E aí eu fico pensando nas pessoas. Poxa, será que o problema do Brasil é um problema de economia, de estabilidade econômica? Eu acho que não. O brasileiro, ele se vira, né? O brasileiro aprende desde sempre a se virar. Por isso, quando ele vai para outro país, ele deslancha, ele ganha dinheiro, ele se vira, ele trabalha, ele rala. Alguns resolvem dar golpes. Mas, no modo geral, o brasileiro é trabalhador. Ele rala, ele faz a coisa acontecer, né? E não é uma questão econômica. Então, eu acho que não. Se eu voltaria a investir no Brasil, eu invisto hoje em algumas coisas no Brasil, né? Principalmente em construção. Eu pego projetos em construção, compro o apartamento na planta ou a casa na planta
e vou pagando aos pouquinhos e quando termina eu vendo aquilo. Isso eu já faço hoje, porque esse mercado ainda é bacana no Brasil, apesar dos tributos absurdos que a gente tem, dos problemas que a gente tem no Brasil, mas isso ainda dá para a gente fazer e ganhar dinheiro, principalmente se você está remotamente e não precisa se preocupar com tantas coisas que acontecem ali internamente. Mas eu acho que... Eu não acho que eu vou estar vivo para ver o Brasil se tornar algo melhor, não acho. Eu acho que em 40 anos aí, não acho que a gente vai conseguir mudar muita coisa. Se você pudesse escolher três cidadanias no mundo, quais seriam e por quê? Sem dúvida nenhuma, eu escolheria uma cidadania europeia. Eu tenho uma, né? Mas eu escolheria, se eu não tivesse, eu escolheria uma cidadania europeia. Eu acho que hoje, muitos países da Europa, eles estão num momento econômico complicado, mas eles têm um imenso potencial de crescimento nos próximos 5 a 10 anos, tá? Então, com certeza absoluta, eu escolheria uma cidadania europeia. Eu escolheria uma outra cidadania do Mercosul, talvez Uruguai. Talvez Uruguai. E eu escolheria uma outra cidadania, talvez Singapura. O problema de Singapura é que se você adquirir uma outra cidadania, você precisa... Se você adquirir a cidadania de Singapura, você precisa renunciar a todas as outras demais. Esse é o problema de Singapura. Mas se não fosse essa questão, cidadania de Singapura era uma que eu gostaria de ter, assim, com certeza absoluta. Se vocês olharem aí a questão de Singapura, o crescimento, o PIB per capita, desenvolvimento, questão econômica, Singapura é uma potência mundial e que tem relações com muitos países. Então ter um passaporte de Singapura é muito legal. Então eu particularmente acho que é importante que para os próximos 10 anos aí a gente tenha pelo menos mais uma cidadania, além daquela que a gente já tem, né? Pelo menos mais uma, para justamente ter aí uma proteção um pouco melhor por causa dessas mudanças que estão para acontecer. Eu acredito que em 5 anos a gente vai ter um mundo diferente do que a gente tem hoje aqui. O que você acha em morar nas cidades do interior da França? Alguma recomendação? Essa pergunta aqui quem fez, inclusive, foi uma pessoa que eu conheço, amigo meu, inclusive. Vamos lá, vou explicar para vocês. França é complicado, né? Eu tenho muitos amigos que moram ali na França, principalmente Paris, e eles falam ali, é legal por um lado e é muito ruim por outro, né? Então tem os dois pesos da moeda aí para você pensar. Eu acho muito bacana, mas eu não moraria na França propriamente dito. Sul da França a gente tem ali Mônaco, né, que eu amo de paixão, de paixão mesmo, apesar de ser algo separado da França. Mônaco é um lugar muito legal, mas é um lugar onde você tem um custo ali de vida e um custo de manutenção muito caro, né? Muito, muito, muito caro. Então eu particularmente, se fosse para morar naquela região, eu iria ali pro noroeste da Itália, porque o custo de vida é muito mais barato, você está muito perto ali das cidades do sul da França, você vai conseguir ver ali Côte, você vai conseguir estar Mônaco, você vai conseguir estar perto de absolutamente tudo, com um custo de vida ali que, pô, pelo amor de Deus, é um quarto, talvez um quinto do valor que você gastaria se você fosse ali morar em Mônaco e região, né? Então, definitivamente, muito legal, mas por causa do custo, eu acho que eu iria ali para a região noroeste da Itália. O que você acha do mercado de Angola, Moçambique e África do Sul para produtos brasileiros e exportação? Eu acho muito legal, né? Eu acho muito legal. Eu tenho dois clientes meus que estão exportando, inclusive, não dos Estados Unidos, eles estão mandando direto do Brasil para Angola e Moçambique. África do Sul, não sei. Eu já tive algumas experiências não muito boas com a África do Sul. Então eu não sei. Se eu falar para vocês, eu tô chutando. E se eu disser para vocês que é ruim, eu tô chutando também. Eu tô mentindo, baseado numa experiência que a gente viveu há 2 anos atrás aí com um cliente nosso. Mas Angola é muito legal. Angola costuma consumir muito produto. Não espere que você vai vender produto de alto valor agregado, porque não é. Mas você vender produtos com preço bacana, mais acessível,
nível e com qualidade boa, você vai ter um mercado muito grande em Angola, com certeza absoluta. Moçambique é a mesma coisa, mas eu focaria mais em Angola. Eu acho que eu focaria mais em Angola. Sétima, o que você acha de investir em propriedades rurais no oeste do Texas? Valores estão baixos, pode ser oportunidade. San Angelo é ok, o que você acha? Amarillo é legal, o que você acha? Bacana, vamos lá. Ele escreveu várias coisas, por isso que eu tô dando uma resumida. San Angelo é ok, ok, bacana. Amarillo também, ok. Não é algo que eu olharia. Por quê? Se você for olhar o oeste do Texas, ele faz divisa ali com parte de deserto mesmo, muito seca, muito, muito, muito seca. Então, quando você fala em propriedade rural, eu estou imaginando que você vai querer produzir alguma coisa. Se você falar, ah, não, eu quero uma fazendinha aí só para eu morar, ter meia dúzia de pé de cactos ali para eu observar e ficar vendo as lagartixas correndo no deserto. Ok, ótimo. Maravilhoso, é isso que você vai ter. Grande produção ou produção de alguma coisa ali, eu não vejo com bons olhos, vamos dizer assim. Posso estar falando besteira, tá? Mas é muito barato ali, realmente, justamente por causa dessa questão. Então, você procurar alguma coisa no extremo oeste do Texas, focado nessa questão de farms, de fazendas, eu não acho que é o melhor lugar para você colocar, não. Eu iria um pouco mais para o centro e centro-leste. Eu acho que você vai ter áreas melhores, mais produtivas e tudo mais. Sem falar que aquela parte ali do oeste, principalmente o noroeste do Texas, é onde você vê a maior quantidade de tornados, né? Então você tem ali justamente um encontro de frentes que acabam gerando ali os tornados. Então, não sei, não acho que ali seja o melhor lugar para você comprar, e exatamente por isso talvez seja o lugar onde você vê mais barato aí, principalmente a questão dos valores naquela região, certo? Mas fazenda no Texas, com certeza você vai ter áreas rurais, né? Na verdade, não precisa nem ser fazendas mesmo, mas áreas rurais no Texas você vai ter preços muito bons e áreas que inclusive já estão produzindo, certo? Bom, era isso. São essas 7 perguntas aqui que mandaram no Instagram, um pouco mais longas, por isso que não cabia no Instagram, na caixinha de perguntas, eles mandaram no privado ali. Eu resolvi responder aqui para todo mundo, porque eu acho que a gente acaba tendo aí um pouco mais de informação para todo mundo. Se tiver alguma dúvida, deixa aqui, a gente tenta responder no próximo vídeo. Grande abraço, fiquem com Deus. Obrigado.